Vamos não só hoje, mas todos os dias, valorizar as mulheres que servem como exemplos inspiradores para a nossa vida. Cada nova geração de mulheres se beneficia desses exemplos, que são como faróis de força, fé e dedicação, até mesmo nos momentos mais difíceis. Vamos conhecer agora duas grandes mulheres que contam grandes histórias, em homenagem a todas vocês. Em março de 2023, Renata passava por um dos momentos mais difíceis da vida. Após perder o marido, vítima de um AVC, cuidar sozinha dos 7 filhos do casal virou um desafio. Não foi fácil, né? Mas a gente que é cristão sabe que todas as coisas concorrem para o bem daqueles que amam a Deus. Então, se Deus quis dessa forma, a gente agradece e tenta seguir da melhor forma, né? Foi um momento muito difícil, mas com a graça dele mesmo a gente conseguiu se reinventar, superar e vencer, né? Cada dia vencendo mais um pouco. Foi um momento bem difícil, né? Bem complicado, porque foi uma surpresa, não foi nada que a gente já esperasse, né? A pessoa já tinha uma doença, já estava tratando aquela doença, não foi dessa forma, né? Foi uma coisa realmente repentina, inesperada, e foi um susto muito grande. Mas a gente sempre é confiante, né, de que a vontade de Deus sempre prevalece, né? Então, assim, apesar da dor, da dificuldade, a gente sempre teve muita fé. O momento exigiu não só coragem, mas uma extraordinária determinação para superar as adversidades. Na época, Renata, que é advogada e confeiteira, chegou a fazer uma vaquinha para ajudar no financeiro da família. Bastante ativa nas redes sociais, acumula mais de 40 mil seguidores, com os quais compartilha a rotina de mãe e empresária, além de escrever cartas emocionantes que narram momentos felizes com o pai das crianças. A questão da saudade sempre vai existir, né? É, como a gente administra essa saudade é que a gente tem que observar, né? Não deixando que aquela saudade pese, nos leve pro fundo, nos faça chorar, né? Assim, aquela coisa dolorosa, mas sempre ressignificando, né, a saudade e agradecendo a Deus por ter tido, né? Por eles terem tido pai, por a gente ter tido momentos maravilhosos, né? Ter boas lembranças. É isso que eu procuro sempre cultivar na nossa casa. Hoje, Renata é fonte de inspiração para muitas mulheres. Eu tive que me virar em muita coisa e eu acredito que só assim mesmo para eu ser forte. E você sabia que a Nájera Nunes foi a primeira major do Corpo de Bombeiros do Piauí? Driblar o machismo dentro da corporação não foi uma tarefa fácil. As dificuldades, muitas delas foram atenuadas pelo cuidado do pai, né, que tentava ali diminuir as dificuldades dentro desse meio militar. E como pioneira, a gente passa por mais dificuldades ainda, né? É como se a gente tivesse forçando, né? É uma entrada forçada no meio eminentemente masculino. Então, nenhuma pioneira no meio eminentemente masculino, que até hoje ainda é, a gente vê aí, a gente brigando aí para acabar com esses 10% para a mulher, né? Então, assim, até hoje ainda é muito difícil, imagina quando não tinha nenhuma. Então, se é a primeira, foi difícil, mas foi e é até hoje gratificante. Eu me sinto muito lisonjeada quando eu vejo mulheres me admirando, se inspirando, pedindo orientações, né, pedindo dicas para seguir a mesma carreira ou até outras, né? Então, assim, é muito gratificante. E é uma responsabilidade muito grande, porque você tem que correr atrás de ganhos, de conquistas, vitórias, não só para si, mas para uma coletividade toda. Você tem que correr atrás de unificar todas essas mulheres para que sejamos mais fortes, né? O que essas mulheres têm em comum? A perseverança, fé e resiliência. Assim como na nossa equipe da TV Antena 10. Seja por trás das câmeras ou nas telas, nossas produtoras, repórteres, editoras, apresentadoras, publicitárias e colaboradoras trazem diariamente a força e o toque feminino, que reafirma os valores e mantém a credibilidade da emissora há 35 anos. Hoje, a pauta do nosso jornalismo são elas.
Quem dera se nós pudéssemos homenagear uma por uma, mostrarmos a história de todas vocês. Mas eu tenho certeza que ao invés de a gente só admirar a história dos outros ou das outras, se você olhar para a sua própria história, você vai ter motivo para se orgulhar e também para orgulhar os seus, aqueles que estão ao seu lado. Então fica aqui o meu parabéns a todas as mulheres e principalmente a você, mulher de casa, que nos acompanha aqui no Conversa Franca todos os dias. Hoje, por exemplo, eu encontrei muitas de vocês que me abraçaram, mandaram um alô, pediram um beijo e disseram que não perdem um programa, que quando chegam do trabalho ou se já estão em casa fazendo as coisas, tiram um tempinho para assistir o Conversa Franca.